e perdemos o controle. Solve-se! Se eu não impedir isso, toda a existência pode ser destruída. Você tem suas ordens. Agora saia daí. Vou fazer o que deveríamos ter feito desde o início. Vou falar com o Seth. Você fez um juramento. Você vai trair todos os nossos pontos. Vou precisar disso. Vem pra mim! Peguei! Você trabalha pra gente! Você não vai atrás do Seth! certo de verdade. Olha, eu sei que você não tem motivo para confiar em mim, mas... Ah, não. Espera aí! Vamos começar! Geno! Minhas irmãs. Posso pegar todo mundo. Mas preciso da sua ajuda para consertar aquilo. Vou ajudar você. Por enquanto. Ah, que reconfortante. Hora de trabalhar. Nossa volta para casa. Não me faça arrepender disso. E prepare o Looper. Não temos muito tempo. Looper? Você de novo? Deixa pra lá. Atenção! Vamos salvar a realidade. O que você fez com o ponto zero? Não fui eu! Aconteceu uma coisa. Como as coisas assim estão confusas, não sei se consigo consertar. Ou a gente não vai desistir. E quem falou em desistir? Fique alerta. Quando o ponto zero começar a se expandir, não tem volta. Tá cheio de portais. Isso não é bom. Não são portais. A realidade está se despedaçando. Então, a gente fecha tudo? O que você acha? Certo, deixa comigo. Isso, consegui. Daqui pra frente vai ficar mais instável. Cuidado com as ondas da realidade. Entendido. Vamos ficar de olho. As ondas da realidade podem alterar tudo bem oficial. Eu sou uma borboleta. Essa foi das grandes. Tudo certo lá embaixo? Eu virei uma borboleta, então... Não! Parece que é sua vez. Preciso que seja meus olhos e ouvidos. E braços e pernas. Você vai ter que fechar aqueles portais. Acha que consegue? É claro que sim. Vamos lá.
que é bonito, é. Um bom trabalho. Acho que vou precisar de mais tempo. Continue. Entendido. Vejo mais três portais, mas o próximo tá bem longe. Queria que a gente pudesse... Opa, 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 opa! Posso me teletransportar? A Baixa! Temos que achar um jeito de passar pelos caçadores. Na verdade, deixa pra lá. Você tá... incrível! Passei a minha vida toda estudando o ponto zero. E essa é a primeira vez que me sinto de verdade. Precisamos ser mais rápidos. Eu não vou conseguir aguentar por muito tempo. Segure firme! Vou levar a gente pro terceiro portal. Não. Ah, os lobos são novidade, né? Eita! As realidades alternativas estão se despedaçando. Temos que continuar. Opa, opa, onda da realidade! Pensamentos humanos. Tô sentindo que a realidade não gosta de mim. Gostei do visual. Caiu bem você. Outra chance. Você precisa selar o ponto zero e sobrecarregar o dispositivo. Sobrecarregar o dispositivo? Eu ficaria preso no loop. Nós dois temos que lutar para voltar. Não importa o que aconteça, não desista. Vou encontrar você. E você vai me contar tudo. Você tem a minha palavra. Lá vamos nós! Mesmo se estivermos isolados, existe uma força primal que nos conecta, que nos motiva a adaptar, a partir em busca de aventuras.
nunca. Desistir. Nunca. A encarar nossos medos profundos, seja qual for a consequência. A confrontar a escuridão que há por dentro. Essa força primal requer equilíbrio. A ilha ficou selvagem. E você também.
cash on me, like I hit the lottery. The lottery, trip, watch on how they follow me. Wait, honey's blue, yeah, I got them all on me. Go, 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 go.